Porque, meu Deus do céu, eu vou começar a abrir o leque aqui. Porque ele não covarde, Jesus nunca se agradou de covarde. Jesus nunca gostou de homem covarde. O mundo era valentando. Pegava o facão e dizia: aqui eu quero ver quem vem. Pegava o revólver e dizia: agora eu quero ver se vai vir aqui me afrontar. Era um homem, era machão. Agora qualquer lutinha que está na igreja, eu vou me desviar. Qualquer probleminha que está na igreja, eu não quero mais saber de Deus. Não, para de ser crente dodói nessa noite. Ah, te veste da coraça do Espírito e volta a ser o homem de Deus, corajoso, valente, para fazer a obra do Espírito, a obra de Deus na terra. Rebaixou que levanácia. Paulo disse para os seus amigos: eu não tenho medo, eu vou para Jerusalém, porque Deus quer que eu vá para lá, mesmo que Ágabo foi usado também para profetizar, mas eu vou, eu não tenho medo disso, que é a vontade de Deus que eu vá. Aí Paulo vai, mas quando Paulo estava se santificando, orando, buscando a Deus no templo, diz que alguns judeus que viram Paulo pregando na Ásia, alvoroçaram o povo, alvoroçaram a seita dos fariseus, alvoroçaram todo o povo contra o apóstolo Paulo, dizendo: não é aquele, não é este que tem perturbado todo mundo, não é este que tem pregado o evangelho, que é anátema, que é contraditório à lei de Moisés. Vamos prender este homem, vamos matar este homem. Diz que Paulo foi ali pego agora, e começaram a bater em Paulo, começaram a cair em Paulo, começaram a açoitar a vida de Paulo, mas Paulo continuou firme com o Senhor. Diz que então chegou ali Cláudio, um daqueles governadores da província romana. Quando este homem viu que ali estava um grande alvoroço, ele foi ali, tirou o apóstolo Paulo do meio daqueles homens, e agora levou ele para o cárcere. E aí começou um processo na vida de Paulo. Começou ele agora a ir para o Sinédrio. Depois do Sinédrio ele foi para os governadores romanos, foi para Cláudio, foi para Félix, foi para Festo. Ele passou até mesmo pelo rei Agripa, todos entrevistando, todos ali interrogando a Paulo, para ver por que os judeus estavam irados com Paulo, para saber por que os judeus queriam matar a vida de Paulo. E Paulo só dizia: é porque eu estou pregando a ressurreição de Jesus, é porque eu estou pregando no nome de Jesus, é por isso que eles querem me matar. E para os governadores de Roma não dava, não tinha nenhum valor isso, porque ele não dava atenção para essas coisas dos judeus. Mas diz a Bíblia que agora, na última interrogação que Paulo teve, foi com o rei Agripa, e junto ali com o rei Agripa, Paulo faz um apelo, e ele apela para César: agora eu quero ser julgado, eu quero ser agora interrogado, não mais por esses homens aqui, eu quero ir direto para Roma, para ir ter com César. Mas isso Deus já havia avisado a Paulo, dizendo: é da minha vontade. E o homem de Deus é assim, não, Deus está sempre falando com ele. O homem que tem vontade da oração, do jejum, na vida do altar, Deus está sempre dizendo e direcionando a vida dele. Paulo não fazia nada na sua vontade, Deus tinha que falar. Deus disse assim: é da minha vontade que tu vá para Roma e lá seja pregado também o evangelho. Diz a Bíblia que agora, quando Paulo apela para César, o imperador de Roma, diz que agora ele foi mandado para dentro de um navio, de uma embarcação. Junto com ele havia 276 homens que pegaram o mesmo barco, também eram homens prisioneiros que estavam indo para a prisão em Roma. Diz a Bíblia agora que eles estavam navegando em alto mar. Diz então que agora Paulo falou para eles, usado por Deus, dizendo assim: ó, vamos ficar aqui nos bons portos, não vamos nos retirar daqui, porque Deus me avisou que se nós sair daqui, há uma grande tempestade no mar, há uma grande tempestade em alto mar que vai nos pegar e vai nos destruir o barco, e muitos poderão perecer. Só que aquele capitão do barco, aquele centurião que estava guiando aqueles presos, não deu ouvido a Paulo, porque Paulo não era nada mais e nada menos do que mais um prisioneirozinho que estava ali. Eu não vou dar ouvido para esse preso, ele não sabe nem do que ele está falando, mas ele estava falando, era com um homem de Deus, não era apenas um preso, não, era um homem que tinha contato com Deus. E continuaram a viagem, saíram de bons portos. Quando eles saíram de bons portos, eles começaram agora a andar em alto mar, a navegar em alto mar. Diz a Bíblia que logo um vento chamado Euraquilana, um vento forte do sul, do nordeste, do sudoeste, de todos os lados, aquele vento veio e começou agora a assolar a navegação, começou agora a assolar o barco, começou a assolar toda aquela tribulação no meio do barco. Diz a Bíblia que aquele barco agora ficou 14 dias sendo ali assolado pela tempestade. E Paulo teve uma visão de noite, o anjo do Senhor visitou a Paulo. Olha aí um contato do homem com Deus, uma coisa linda. Você ainda tem tido visões de Deus na sua vida? Você ainda tem tido contato com Deus? Deus ainda fala com você no particular, Deus ainda fala com você na madrugada, Deus ainda fala com você no dia a dia.
apenas porque ninguém vai perecer, ninguém vai sucumbir. Este barco vai a pique sim, mas ninguém vai morrer, porque eu estou guardando, eu estou velando, eu estou contigo nesta embarcação. Ei, não, aonde está um crente ali, não há problema. Aonde há um crente, não, o diabo pode se levantar de tudo que é lado, pode vir prova, pode vir luta, pode vir tempestade, mas ele sabe que aquele que está com ele é maior do que a tempestade. Ele sabe que aquele que está com ele é maior do que o vento horapilando. Ele sabe que aquele que está com ele pode dar vida para ele mesmo no alto do mar. Ei, irmão, se Deus está contigo, você passa na tempestade, você passa a tribulação, mas passa cantando o hino da vitória. Levante a mão e glorifica ele, porque você vai passar, vai passar, vai passar, vai passar pela tempestade e Deus vai te dar vitória. O anjo do Senhor disse: Paulo, por causa de ti, estes homens não perecerão. Escute uma coisa que Deus me deu aqui agora. Sabe por que a tua família ainda não foi destruída e não vai ser? Porque você é um crente fiel e é por causa de ti que Deus está velando e guardando a tua casa. Ei, irmão, sabe por que o teu casamento ainda não sucumbiu? Porque você ainda vai ter que pagar o preço em horas pedindo pela salvação do teu marido. É por isso que Deus ainda guarda a tua casa. Sabe por que o teu filho ainda não foi morto, assassinado pela perda, que está aí, oh meu Deus do céu, meu mal dos cegas da perda? Sabe por quê? Porque ainda tem dois velhinhos no chão travado dizendo: salva meu filho, Senhor, salva minha filha, Senhor, salva meu parente, Senhor. É por isso que a tua família não apareceu. É quando você... Ei, irmão, onde tem gente que tem vontade, comunhão, fidelidade a Deus, você pode passar por problema, luta, mas Deus é contigo. Passar pela tempestade que for, mas a tua vida é guardada, a tua vida é protegida, porque quem está contigo é o dono da vida, é Jeová, é Jesus. Ei, irmão, eu quero dizer, você está na tempestade, você está na luta, mas você não vai morrer nesta luta toda. Não vai sucumbir nela, não vai perecer, não, porque isso é só para Deus te aprovar lá na frente. Aguenta firme, porque Deus vai confirmar tua chamada. Mas passe pela luta, passe pelo vento, passe pela tempestade, Deus será contigo, glorificando o nome dele. O barco, meu irmão, foi ao naufrágio, o barco foi a pique. Preste atenção na palavra de Deus. Mas nenhum dos tripulantes daquele barco morreram. Os 276 ficaram vivinhos da Silva. Aleluia, louvado é o nome do Senhor Jesus. Eu estou sentindo ele aqui, irmão. Você está sentindo ele aí? Aleluia. A Bíblia diz que nenhum deles morreram, todos foram guardados por Deus. Porém, quando eles estavam agora naufragando, a Bíblia diz que o vento levou eles para a ilha de Malta. Aonde que eles foram parar? Na ilha de Malta. Quem está entendendo, diga: na ilha